Fala rapaziada, beleza? André PJ na área, começando mais uma videoaula circuitativa aqui no seu canal Circuitativo. Para você que está chegando agora, seja muito bem-vindo. Esse é o canal Circuitativo, um canal dedicado à produção musical. Se você está procurando algum vídeo para resolver algum problema ou tirar alguma dúvida, com certeza você vai achar algum conteúdo lá nos nossos vídeos. Vai lá, dá uma futucada. E para você que está chegando agora, se inscreva no canal, clique no sininho e divulgue para seus amigos. E para você que está chegando agora e você que já é do canal, por apenas R$50, você mixa e masteriza o seu som aqui com a gente. Já gravou seu som? Quer mandar para cá? Então entre em contato comigo pelo e-mail que está bem aí na descrição do vídeo. circuitativobrasil@gmail.com, circuitativobrasil@gmail.com. Lá você vai falar diretamente comigo. E para você que está procurando VST, o PJ abriu um site e deixou o link também aí na descrição do vídeo. Lá tem vários VSTs para você baixar. Vamos lá, vídeo aula de hoje. Hoje a gente vai tirar um pouco uma dúvida que paira pela internet, tá? Eu vou tentar explicar de uma forma popular e ao mesmo tempo ampla e bem simples de você entender. Eu estava vendo alguns vídeos, até um amigo me perguntou isso e eu tirei um pouco a dúvida dele, sobre esse lance de 440 passar o áudio para 432. Então tem vários vídeos pela internet, inclusive mostrando pelo Audacity, né? Então, tem vários vídeos pela internet mostrando uma conversão de 440 para 432 Hz, entendeu? E aí as pessoas gravaram vários vídeos, inclusive eu vi um vídeo até de um cara que até chamava o pessoal de burro. Ele mesmo se complicou achando que sample rate tem a ver com isso aqui. E não tem nada a ver. Na verdade, ele estava dando uma de burro, né, no vídeo. Primeiro ponto. Eu tô aqui com um afinador, tá? A gente vai começar do zero para poder entender. Não adianta você só aplicar e não entender o que você tá fazendo, porque aí você não aprende nada. Você só tá ali copiando e aplicando algo que você aprendeu de um vídeo da internet que não te ensinou nada, só te mostrou, e você tá ali, você não sabe explicar o que você tá fazendo no seu áudio. Quando a gente tenta mudar uma frequência sonora, a gente tá falando de tonalidade, a gente tá falando de semitons, a gente tá falando de afinação no popular. Então, geralmente quando você quer fazer um projeto mais exótico, vamos supor, em 432 ou acima disso, procurando aquelas frequências que são chamadas de binaural, né? E você ficar procurando aquelas frequências ali que mexem com emoção, com tristeza, com alegria, o que for. Tem umas tabelas aí na internet científica que você pode entender um pouco mais sobre isso. Você busca o quê? Fazer o seu som, se você for gravar ele, no caso, né? Fazendo aquela afinação. Eu já fiz algumas bandas aqui que afinaram em 432. Isso aí é um gosto de cada um, entendeu? Inclusive, acho que tem uns álbuns, não sei se é do Led Zeppelin, que são afinados em 432, beleza? Isso é uma questão muito pessoal, muito exótica da cabeça do músico, tá? Então, tem produções que a galera gosta de fazer nessas frequências de afinação. São frequências de afinação. Então vamos lá, vamos aprender aqui como funciona, porque meu intuito aqui é ensinar. Não adianta eu passar para você uma coisa e você me copiar sem saber como funciona. Então vou mostrar para você. A taxa de amostragem que a gente quer é uma coisa, a afinação é outra, tá bom? Então a gente quer afinar nosso som, quer deixar ele com uma textura de 432 para criar aquela, vamos botar assim, aquele som binaural, né? Ou 500 e pouco, ou 400 e pouco, não importa. Vamos botar aqui 432, que foi o tema da aula que eu vi lá no YouTube e eu tirei a dúvida do camarada. Beleza, então vamos focar nisso aqui. Eu tenho um afinador aqui, tá? Que é esse GVST, tá? Da G-Tune, é um G-Tune, tá? Para você afinar violão, afinar guitarra, afinar baixo, tem um afinador. Beleza? E ele já tem um calibre aqui que ele está me mostrando 440. Então vamos lá, vamos ver como é que funciona essa conversão de 440 para 432. Eu tenho aqui um afinador 440, ele está em 440 de calibre, que é o padrão de fábrica, né? E eu vou querer afinar isso aqui, mudar esse somzinho aqui. Eu estou com um somzinho aqui em cima que eu botei, foi mais ou menos em 200 Hz ali,
da textura do teclado, acho que foi isso, e eu vou mudar isso aqui para 432. Preste atenção. Eu vou soltar ele, você vai ver que ele está em 440. Ó, tá bem afinadinho. Ó. Deu para ver aí, né? Ficou bem aqui no meio, porque quando a gente deixa no meio aqui é porque tá afinado. Beleza? Quem trabalha com afinador sabe, não preciso ficar explicando isso. Eu fiz nessa região de 261. Então, a gente tá ali com 440, certinho, afinadinho. E agora eu quero mudar essa textura semitônica para 432. Como é que eu faço isso? Vamos lá. Eu vou clicar aqui. Eu vou pegar um VST do Reaper. Tá? Deixa eu soltar ele aqui também da grade. Pronto, vou deixar ele aqui e vou deixar o afinador aqui. Eu tenho um VST do Reaper que é o Reapit, tá bom? Que tem aí nos plugins do Reaper, é bem simples de trabalhar e você vai ver que é uma coisa bem simples, cara, não tem nada demais. Você só vai achar o semitom do Shift Range, tá? Que é esse primeiro aqui. Então você vai procurar por aqui, nesse primeiro, ó, bem simples, ó. Eu vou tirar esses dois últimos zeros. Vou botar 32 e vou botar um sinalzinho de menos aqui, ó. Menos. Pronto. Eu já converti o meu áudio de 440 de afinação para 432. Beleza? Vamos ver aqui como é que ficou. Vamos lá. Beleza. Você vai ver que ele vai desafinar aqui, ó. Preste atenção. Na taxa de afinação, ele está afinado em 432. Aí, para que eu possa ter isso fielmente, para ver se realmente está, eu vou mudar aqui o calibre, vou botar em 432, ó, 432, e você vai ver que a afinação agora vai cair bem, bem certinha, porque eu já fiz a conversão lá. Vamos ver. Deu para ver aí? Deu para entender? Se você não entendeu, você volta o vídeo, vai voltando até você entender, que eu estou explicando com calma. Então você viu ali que mudou, né? Você viu que em 432 agora ele está em 432. A afinação dele está em 432, entendeu? Não está mais em 440. Já mudou. Se eu botar em 440, ele vai dar como se tivesse desafinado, semitonado, entendeu? Beleza? Deu para entender. Agora vamos pegar aqui, que eu botei um afinador aqui, preste atenção aqui agora, eu botei o mesmo afinador aqui, deixa eu soltar ele da grade, soltei ele da grade, eu botei o afinador aqui, o afinador está no padrão de fábrica 440, só que esse áudio aqui eu salvei ele na afinação de 432, que eu fiz ali, eu vou mostrar aqui para vocês, ó, na hora de renderizar. Eu renderizei 96, tá, Hertz, ó, 700, praticamente HD, formato HD, em 32 bits FP, tá? Então isso aqui é sample rate, não tem nada a ver com isso aqui. E eu vou soltar aqui, você vai ver que vai dar desafinado, ele vai dar desafinado, porque tá em 432, eu já salvei em 96, você vai ver que o áudio tá em 432, não mudou nada. Você percebeu aí que ele está desafinado? Agora, se eu botar aqui o calibre em 432, ó, ele vai voltar e vai ficar bem afinadinho. Vamos ver? E essa amostragem de áudio, ela está salva, como eu mostrei lá, em 96 por 32 bits FP, Wave. Então vamos lá, eu tenho um áudio aqui, esse áudio eu vou fazer o quê? Eu vou converter ele. Esse áudio, como eu já falei anteriormente, para você criar uma textura fiel dentro daquela região ou de qualquer outra região de hertz que você procura, entendeu? Isso tem que vir da obra, da criação, desde o início da obra, para você conseguir algo realmente fiel. E aí a conversão de sample rate pode ser em qualquer uma, porque a obra você está mexendo na tonalidade dela, não tem nada a ver com sample rate. É uma viagem isso aí, mas não tem nada a ver. Então o que acontece? Você vai criar a obra do início naquela ideia.
Ai, peguei um áudio, mas eu quero transformar ele em 432. Você vai ter um áudio um pouco mais grave, beleza? Você vai deixar o áudio um pouquinho mais grave. Isso é normal, você está mudando a tonalidade dele, beleza? Então vamos lá. Como é que a gente faz essa mudança? Clicou aqui, a gente vem nos plugins do Reaper, ó. O Reapitch, cadê ele? Cadê ele aqui? Mesma coisa. Ó, tá aqui, ó. Eu vou botar aqui 32 menos 32. Vamos ouvir 100 com 1. Vamos lá? Daqui a pouco eu vou botar outra pista aqui embaixo pra gente poder comparar com mais precisão. Tá com fone aí? Bota o fone, porque a mudança realmente ela é sutil, mas existe. Bota o fone que é a melhor coisa para você. Vou soltar o áudio aqui para a gente ver como é que tá. E aí a gente vai analisar pelo fone quando eu renderizar. Vou mostrar para vocês que eu vou renderizar em 96 e o áudio vai estar realmente diferente um do outro. Vamos lá então. Não vai mudar em nada. Agora vamos ouvir com semitom, né? Já modificado para 432. E o legal aqui do Reaper é que a rotação não muda, né? Você continua com a mesma rotação, só que com a textura de 432. Agora vamos lá. Vamos salvar isso aqui, vamos renderizar. Deixa eu renderizar aqui, teste 2, ó, você tá vendo que eu tô renderizando em 96 por 768, Extreme HQ, Wave e 32 bits, que é geralmente os meus áudios, as minhas master mãe, né, eu faço com essa renderização para que a pessoa possa tirar cópia e depois converter para o formato que ela quiser, tá bom? Mas vamos lá, vou salvar nessa configuração, salvando aqui, tô renderizando, o mesmo áudio que tá ali, tá? E eu vou botar ele embaixo ali pra gente poder comparar com o de cima. Bota o fone, se você não botou o fone ainda, bota o fone pra você sentir a diferença. E você vai ver que eu mudei a tonalidade, entendeu? Não tem nada a ver com sample rate. Porque às vezes é o que eu falo, pesquise, estude, não adianta você tirar conclusões ou pegar um vídeo só. Vai lá, tem livros, tem manuais de engenheiros de áudio, você pode aprender por ali também, tem tudo na internet, cara. É só ter força de vontade e não ter preguiça, entendeu? Beleza? Vamos lá então. Então agora eu tô com o áudio já em 32 salvo, deixa eu botar ele aqui para a gente poder comparar. Eu vou botar ele aqui, cadê ele? Teste 2. Pronto, isso aqui é o áudio em 32 bits, o de baixo e o de cima é o original, que eu vou tirar aqui o pitch para ficar original. Vamos ouvir o original primeiro, peraí, e depois a gente vai ouvir o de baixo, beleza? Bota o fone aí, vamos lá então. Ó, você percebe nitidamente que a tonalidade mudou. Vou botar os dois para você ver que vai dar a diferença. Presta atenção aqui. Os dois juntos dá uma viagem, né, velho? Porque tu tá com 440 e outro com 432. Tem uma diferença de tonalidade, então o de 432 ele fica um pouquinho mais grave. Ele dá uma... fica mais meloso, né? E para muitos estudiosos é uma frequência, assim, que agrada mais os ouvidos, né? Existem outras frequências aí que é usado muito em música eletrônica também, que é 500 e pouco. Tem que ver na tabela lá, nem eu mesmo lembro. Eu tenho que olhar porque são vários estudos, tem várias e várias frequências, é muita coisa, cara. Tem uma tabela que tem o que eu vi uma vez que tinha mais ou menos umas 50 frequências diferentes, cara.
entendeu? Uma mexe com felicidade, outra mexe com emoção, outra mexe com tesão, outra mexe com um montão de coisa, cara, um montão de coisa, entendeu? E isso, claro, na frequência sônica, né? É um estudo feito matematicamente por cientistas que chegaram a essa conclusão, né? Então, eu sou André PJ, engenheiro de áudio, produtor musical, estou sempre aqui tirando dúvidas, esclarecendo algumas coisas para que você realmente aprenda. Divulguem o canal para o seu amigo, a promoção está aí, mixagem e masterização. E um abração, até a próxima videoaula. Fui! Olá você, já gravou sua música hoje? Está procurando mixagem e masterização profissional com um preço que você pode pagar? Então conheça o Circuito Ativo Brasil, mixagem e masterização com qualidade profissional. Aproveite essa mega promoção, é só entrar em contato pelo circuitoativobrasil@gmail.com. circuitoativobrasil@gmail.com. O e-mail está na descrição do vídeo, vai lá, não perca tempo.